Olá, amigos. Eu sou Seiichi Arata, do projeto natugood.com. É uma proposta que nós temos a respeito de melhor qualidade de vida. Qualidade de vida é essa que nós conseguimos através de melhores escolhas, e essas melhores escolhas são baseadas em melhor conhecimento. Um dos tópicos que nós temos é a respeito de emagrecimento. Nós temos aqui uma fotografia, estou com ela aberta, que eu acabei de receber por e-mail do meu amigo Cristiano Oliveira, que é uma foto que ele tirou, se eu não me engano, 11 meses atrás, um ano atrás praticamente, e ele fez uma dieta que ele vai contar para nós os detalhes da dieta, e o resultado final foi que ele perdeu 32 quilos no período desse um ano. Não apenas ele perdeu 32 quilos, mas fazendo os exames de antes e depois, os exames de sangue, os níveis de colesterol dele caíram, todos os outros indicadores que ele vai falar para nós, todo o acompanhamento que ele fez foi surpreendente. Ele estava prestes a fazer uma cirurgia de coluna por causa do sobrepeso que estava causando uma série de problemas para ele. Vou até mostrar novamente aqui a foto antes e esta aqui a foto depois. Ele acabou de me mandar isso pelo Skype e eu fiquei impressionado com a história dele, né? 32 quilos. Antes de nós começarmos, aliás, eu quero deixar um esclarecimento que é muito importante. Como eu falei, a ideia nossa é compartilhar conhecimento. Entretanto, fique bem claro que eu não sou um profissional formado em medicina, não sou médico, Cristiano muito menos. Nós dois estamos aqui conversando como se nós estivéssemos aí num restaurante, num barzinho na frente da praia, tomando uma água de coco, tomando um suco, e conversando a respeito de coisas que nós estudamos, que nós lemos em algum lugar, de experiências que nós vivemos, no caso, experiência aqui fantástica, do Cristiano. Eu vou fazer uma série de perguntas para ele dar uma questionada, dar uma cutucada nele, mas isso aqui não deu problema, etc. Então você vai gostar muito desse papo, e de forma alguma nós temos credenciais para dar qualquer tipo de aconselhamento. A ideia aqui é nós trocarmos ideias com você, com o uso desse conhecimento. Você pode ir atrás de mais conhecimento, você pode fazer os seus exames, você pode falar com médicos, você pode falar com nutricionistas, com diferentes profissionais, terapeutas, e fazer o seu planejamento. Porque, como você vai ver hoje, a questão de perda de peso, de emagrecimento, ela vai muito além da perda de peso. Você veja aqui que o processo de perda de peso, no caso do Cristiano, foi iniciado por causa do problema de coluna. Então, ele estava prestes a fazer uma cirurgia, e aí, será que não tem outro jeito? Ele perdeu peso, evitou a cirurgia, mas tem vários outros. Por exemplo, a questão social, como é que você vai ter o seu convívio familiar, roupas, que você vai ter que trocar de roupas depois de perder, né? Resultado semelhante ao que ele teve aqui, e até questões um pouco mais globais, como que a sociedade está organizada. É um papo fantástico. Nós dois somos grandes aí curiosos, grandes pesquisadores, e certamente você vai ter muita coisa a falar, a criticar de coisas com que você não concorda. Espero que isso aconteça. E acontecendo, por favor, você vai encontrar na descrição, eu vou colocar aqui um link aqui no próprio vídeo, que vai te redirecionar para o nosso ambiente, onde nós temos a nossa comunidade, e um espaço para você também deixar a sua opinião. A nossa ideia é sempre trocar ideias, compartilhar conhecimento, compartilhar fontes, bibliografia, experiências de vida, e com isso a gente tem melhores resultados. Eu acho que o YouTube não é necessariamente o melhor espaço para isso. Eu acho mais bacana quando você tem um espaço onde as pessoas sabem quem elas são, não tão, né? Elas têm uma comunidade, têm um espírito que tem um respeito maior para a troca de ideias. Eu acho que isso é muito importante para que a gente se sinta à vontade e possa participar bem. Então, sem mais blá blá blá, vocês vão agora conhecer o Cristiano Oliveira. Muito obrigado, Cristiano, pela sua participação. Fala, Cristiano! Fala, Sente. Tudo Como é que bom? tá? Tranquilidade. Que prazer falar com você. Que bom, meu também. O negócio que é mega improvisado, hein? Ó, primeira vez que eu faço um bate-papo assim nessa área mais ligada a bem-estar. E aí eu mandei um e-mail pro pessoal, falei: "E aí, turma, quem já teve alguma experiência, seja uma experiência positiva ou até negativa, e puder compartilhar com nossos amigos aí, e a gente ajuda as pessoas, né, que estão para decidir algo e tal."
E você me mandou um e-mail muito bacana falando da tua história. O resultado que você teve foram 32 quilos a menos. E tá contando ainda. Agora Uau! diminuiu um pouco o ritmo. Tá diminuindo um pouquinho o ritmo de perda, até porque eu já cheguei quase no objetivo, né? Nem comecei nesse objetivo. Meu objetivo era perder 20 quilos. Que Só que loucura! ficou fácil Mas dessa espera aí, forma. quanto tempo isso tudo? De janeiro para cá. Menos de um ano você perdeu 32 quilos. 32. Tem alguma foto? A gente está gravando, viu? Tudo bem? Tô tranquilo, Tá. sem problema. Tem alguma foto do antes por aí, fácil para mostrar pro pessoal? O pessoal não vai Tem, essa acreditar. deixa eu ver se eu encontro aqui, peraí. Tem como mostrar como aqui? Faz o seguinte, depois você me manda por e-mail, depois eu vejo e coloco. Tranquilo. Mas aí o que aconteceu foi o seguinte, que eu li o teu e-mail, você falou assim que começou um processo muito radical. E aí eu não sei o Isso, que que é. você quis dizer com isso, assim, ele foi radical por quê? Ele te trouxe algum efeito colateral, teve algum momento difícil? Conta um pouco a história pra gente. Bom, eu falo radical, mas assim, não foi sofrido. O radical é no sentido de que, pelo senso comum, esse tipo de dieta é muito controversa, né? Bom, vou contar rapidamente a situação. Eu sim foi um pouco acima do peso, e um pouquinho antes de casar eu já estava um pouco acima do peso, mas estava tranquilo. Depois que eu casei, acabei fui progressivamente aumentando de peso, até que ficou insuportável por causa da coluna, que eu tenho um problema de hérnia, e Complica, né? aliado a Joelho um. também, né? Dependendo do caso. Joelho eu nunca tive problema. Joelho realmente nunca me atacou. Até porque eu nunca fui de praticar muito esporte, jogava vôlei, mas não era profissionalmente. Mas aí, aliado a um problema congênito que eu descobri quando eu comecei a ter as crises, que é uma estenose lombar, ou seja, tem um estreitamento do canal onde passa o tronco nervoso. O médico me falou assim, ó, você teria problema de hérnia mais cedo ou mais tarde. Só que no seu caso foi muito precoce, porque você ganhou peso, porque E você provavelmente ganhou peso você. rápido ou foi gradual essa tua ganha quando você ganhou peso? Eu ganhei peso ao longo de 10 anos. A gente não vai perder, a gente não vai contando, até porque a gente tem dificuldade de perceber esse aumento gradativo quando é gradativo. Mas eu sei que eu fiquei muito acima do peso, eu estava com 112 quilos. Para minha altura não é grande, é absurdo. Eu tenho 1,90 de altura, Ah, é? não chega a ser um grande absurdo, mas eu estava 30 quilos acima, não, 20 e poucos quilos assim, da faixa superior do IMC. Sim. Bom, de 2012 eu sofri um acidente doméstico, assim, torci o pé e consequentemente tive uma crise de coluna de um mês, não pude nem trabalhar, fiquei meio aleijado em casa. E aí eu passei o ano de 2012 inteiro sentindo dor da coluna. Mas foi ao longo de 2012 foi diminuindo gradativamente, e só que no final do ano fui comemorar 10 anos de casado no Hotel Fazenda, aberto, comida o tempo todo, né? Aí eu ganhei peso, eu não engordei 3 quilos a mais e já voltei sentindo mais dor do que eu senti o ano todo. Eu falei, cara, eu preciso tomar uma atitude, eu tenho que perder peso. E Antes de foi o que você aconteceu. decidir que tinha que tomar uma atitude, você chegou a experimentar algumas dietas, ou ir para academia, alguma coisa assim mais tradicional? Você Não. tava levando, né? Academia, eu não faço desde, sei lá, 2004. Foi a última vez que eu tentei fazer academia, mas aí no meu trabalho eu passei para um cargo de 8 horas e acabou ficou difícil aliar o tempo do trabalho com a academia. E, bom, vou levando do jeito que está, sedentário, aumentando de peso, até eu perceber que não tem mais jeito. E foi o que aconteceu, né? Falei, bom, é isso ou cair na cirurgia. E sendo que o médico falou assim, ó, mesmo que você entre na cirurgia, você tem que perder peso. Eu falei, pô, então eu vou tentar perder peso antes, pelo menos, né? Se a Evitar a coluna não faca, está. né? Exatamente. Aí foi o que aconteceu. Eu nunca tentei outro tipo de dieta, porque eu rejeito a ideia de ficar me privando de alimentação que eu
gosto e passar a comer o que eu não gosto para perder peso. Porque não vai adiantar, lá na frente eu vou voltar, inverter o tipo de comida e vou engordar de novo. É, em algum momento nesses 10 anos eu tentei esse mesmo tipo de dieta, a dieta de Atkins, que foi a que eu comecei, né? A dieta de Atkins, ela é muito radical, é nesse sentido que eu falo que é radical. Entendi. Ela é radical no sentido que ela corta de uma hora para outra todo o carboidrato da dieta, todo virtualmente, né? Porque não tem como cortar. Você reduz, corta açúcar, corta pão, e nos primeiros 15 dias você praticamente não come carboidrato, só come um pouquinho de salada com tomate, um vinagrete, uma coisa assim, e é o período que perde peso mesmo. É o período que perde peso. Quando eu estava chegando no 15º dia, eu falei, eu estou me sentindo bem. Nos primeiros 5 dias, a gente sente um pouquinho, porque o organismo fica pedindo esse tipo de comida, né, que não pode. Açúcar, pão, refrigerante. Você tem um bifão na frente, mas não dá vontade de comer aquele bife inteiro, né? Você quer um arroz, um feijão, né? Exatamente. Aí eu falei, bom, eu vou continuar. Quando chegou no 15º dia, eu já tinha perdido, sei lá, uns 7 quilos, eu fui pesquisar na internet, porque as outras vezes que eu tentei esse tipo de dieta, eu parava no 15º dia e voltava a engordar de novo, ou seja, não adiantava nada. E aí eu descobri que dentro dessa dieta de Atkins, muita gente entrava para uma segunda fase, que não era bem a segunda fase de Atkins, que eles chamavam de primeira fase estendida, que começava a introduzir uma ou outra coisa que tinha baixo índice glicêmico e continuava na fase cetogênica, né, que eles chamam de cetose, onde o organismo, como ele não tem carboidrato, ele aprende a metabolizar a gordura para obter energia para o corpo, a gordura do próprio corpo. Né? Depois do 15º dia, curiosamente, eu me senti melhor do que nos primeiros dias. Mais disposto, menos sonolento. Não sei porquê, mas aconteceu. Nos primeiros dias, você deu alguma fraqueza, alguma indisposição, algum problema? Eu nunca experimentei grandes sintomas dessa abstinência, né? Mas, assim, a gente sente um pouco... Eu senti um pouco de indisposição. Tá. Deixa eu só fazer um esclarecimento público que eu acho que é super importante, tá? E isso vai valer para todos os vídeos que a gente vai gravar com os amigos aqui que estão sendo super bacanas. E compartilhar, te agradeço demais, Cristiano. Isso é super útil para nós. Mas não é o fato de uma pessoa ter um determinado resultado, seja se sentir bem ou se sentir mal, que isso necessariamente vai acontecer com você. Falar, com ele deu certo, com ele deu errado, com ele deu alergia, ele ficou com tontura, então também vai acontecer comigo. O que todo mundo deve fazer é ter um acompanhamento médico e entender como que o corpo vai reagir e fazer um acompanhamento, tá? Então, isso. De forma alguma, eu e o Cristiano estamos aqui falando, pode ir, vai com fé, faz... Eu avaliei... estamos compartilhando a experiência. Eu avaliei a coisa da seguinte maneira. Eu estou obeso, segundo o IMC, os meus exames de sangue, né, meu exame de sangue, principalmente o perfil lipídico, estava problemático. Eu falei, bom... Uma boa parte do que eu tenho é resultado da obesidade, além do problema da coluna, né? Se eu perder peso, ainda que essa dieta me faça mal em outro ponto, eu pelo menos elimino todos os problemas da obesidade. Eu avaliei o risco e retorno da atitude. Sim, né? Sim. Falei, bom, eu vou tentar e ver o que é que dá. Meio que empiricamente, eu não estava muito embasado. Eu já li o livro de Atkins, só que tem uns 8 ou 10 anos. Não. Uns 9, 10, 8 anos. E vi que, na realidade, na época lá, ele sofreu um impacto muito grande. Assim, ele sofreu uma perseguição da indústria que manipula o carboidrato, que industrializou o carboidrato. Porque ele estava indo contra o que estava todo mundo dizendo. Gordura não pode, carboidrato faz parte da base da pirâmide alimentar e vai. É bem ou mal, ele revolucionou. Não estamos nem defendendo nem criticando. Acho que não é esse o ponto do nosso bate-papo hoje. Mas ele mudou completamente a forma que as pessoas pensam, né? Obesidade. Isso, exatamente. E aí, é claro, assim, aí tem dois pontos que eu sempre falo sobre ele. Um é que ele não ficou só pelo que eu li, ele não ficou só na especulação, né? Ele iniciou algumas pesquisas nesse sentido. Além
de o que levou ele a pensar dessa forma foi que ele avaliou, por exemplo, os esquimós. Eu não me lembro exatamente os detalhes, mas ele avaliou o seguinte: a dieta do esquimó é basicamente gordura, proteína e não tem carboidrato. Ele se alimenta de peixe, foca e ovo. Sei lá, é praticamente proteína e gordura, e eles sobrevivem, a taxa de mortalidade é baixa, ninguém é obeso, então, tem alguma coisa relacionada a isso. E ele preconizou essa dieta e fez, se dividiu em 4 fases. Bom, só que assim, eu tenho resistência a esse tipo de coisa, tem que fazer uma fase assim e tal. Se dá certo na primeira fase e ela não me fazer mal, sim, foi o que eu fiz. Segui a primeira fase e fui perdendo peso. Gradativamente, tranquilamente. Eu acho importante avisar, muita gente me perguntou na época se eu fazia, logo no começo, se eu estava fazendo alguma atividade física, eu não estava. Até porque, assim, com esse peso, não dá para fazer muita coisa. Não sei, mas você tem 1,90m, você não joga basquete? Não. Eu não sou muito de esporte. Você só pega no teu pé, né? Fala, pô, você é alto, você devia jogar basquete. Já. Eu fiz parte de um time amador de vôlei num clube, mas era antes de entrar na faculdade. Quando eu entrei na faculdade, tive que parar para poder estudar. Ficou uma vida um pouco mais sedentária, né? Exatamente. Bom, aí, para contar relacionado à atividade física, né, que eu acho importante, aliás, eu acho não, é importante, né? Eu comecei a fazer tem 2 semanas. De lá para cá, todo esse peso que eu perdi foi só com a dieta. Agora, você não tomou nenhum remédio, nada meio esquisito, não, né? Não, o único remédio que eu tomo, que eu não sei se eu vou chamar remédio, é o polivitamínico, né? Porque como corta fruta, principalmente na primeira fase, você tem que complementar a vitamina, porque senão fica com hipovitaminose, não sei se chama dessa forma, mas assim, vai faltar coisa, né? Vai faltar nutriente, inicialmente. E aí foi polivitamínico, nenhum tipo de remédio para emagrecer, nada, só a dieta. E muita disciplina. Mas a disciplina não é com relação à minha própria alimentação. A disciplina é em relação à tentação das pessoas em volta, né? As pessoas não se conformam em ver você não comendo pão. Não se conformam em você não comendo pizza. As pessoas estão preocupadas com a tua saúde e começam a forçar exatamente você comer, né? Aí eu falei, bom, dessa vez, como eu tô querendo fazer uma coisa definitiva, das outras vezes eu fiz, passei dos 15 dias e parei, eu vou fazer a avaliação médica. A avaliação médica não é do ponto de vista dietético, assim, eu vou lá, porque é difícil encontrar um médico que consiga abraçar essa dieta, porque mesmo que ele, de certa forma, entenda que é uma coisa boa, ele vai contra o senso comum, inclusive dos nutricionistas. Então é complicado, né? Viu? Porque a gente trocou alguns e-mails, né? Então nós estamos no mesmo contexto. Eu tenho muito receio de uma pessoa que não entende por que, que a gente está gravando esse bate-papo. Fala, mas por que, que esses caras estão falando isso? Turma, eu quero muito gravar mais vídeos com médicos das mais diferentes áreas, com nutricionistas, com terapeutas diversos, e também com pessoas como o Cristiano, que fizeram um tipo de dieta, seja lá qual foi, e compartilhe conosco o que fez, o que, que deu certo, né, compartilhar as experiências, porque o que eu percebo muito é o seguinte: você escuta muitas pessoas falando de uma dieta, você vai para o Google e você digita o nome da dieta, e de repente tem algum artigozinho de, né, até uma grande publicação, um grande canal de televisão, mas você vê que o cara coloca 4 parágrafos de um conceito que é todo um livro, que tem 300, 400 páginas, ele resume nos 3 parágrafos e todo mundo sai fazendo aquilo sem consultar médico, sem fazer exame, sem fazer acompanhamento, sem ler o livro original, e depois tem algum problema, inevitavelmente tem algum resultado estranho. Então, desculpa, Cristiano, eu te interromper, não, mas acho que é muito importante as pessoas entenderem que nós queremos, sim, trazer médicos, trazer nutricionistas e perguntar para eles: doutor fulano, o que a senhora acha sobre a dieta Atkins? Né? E aí eles vão passar para nós todo o conhecimento que eles aprendem na faculdade e também na prática, né? no contato direto com pacientes. Eu acho que isso é super importante e essa troca de conhecimento é fundamental para todos nós termos melhores decisões.
Eu acho importante você falar isso, porque assim, hoje eu não encaro ela mais como uma dieta, não no sentido de regime, né? Dieta no sentido, eu encararia ela no sentido de dieta como o meu estilo de me alimentar. Quando eu fiz os exames é que eu me surpreendi, porque eu fiz um exame dois lá para outubro de 2012, e foi esse aspecto que eu vi lá, né? Triglicérides disparado, meu HDL não era muito ruim, porque minha esposa é muito chata com a alimentação, então ela bota muito azeite de oliva e tal. Eu nem sei se é só esse fator, mas eu sei que o meu HDL, que é o que o pessoal chama de colesterol bom, né? Ele sempre foi muito, muito bom, assim. Mas o HDL, o LDL também estava um pouco alto. A proporção é boa, mas mesmo assim estava alta. Mas o que me chamava a atenção era o triglicérides, acima da média. E uma coisa importante, o ácido úrico. Mesmo não tendo uma alimentação muito cheia de proteína, ou não, pelo menos exclusivamente de proteína, ela estava alta. Antes de começar a dieta Atkins. Isso, antes de começar a dieta Atkins. Eu acho que é uma questão, eu vou falar uma coisa, posso falar até besteira, mas eu acho que talvez seja uma questão genética. Estamos aqui num bate-papo tranquilo, não sou médico, você também não é, a ideia não é... Mas assim, eu tenho medo, eu até brigo com isso até no meu Facebook, o pessoal veja, quando a pessoa fala, faz desinformação, sabe? Eu gosto sempre de fazer esse disclaimer, né, essa informação, porque assim, eu não estou passando nada científico nesse ponto, porque é só uma impressão que eu tenho, uma coisa bem empírica, de que, vai ver até que era, mas eu nunca pesquisei, que o ácido úrico tem uma coisa genética, porque meu pai sofre de gota, entendeu? Talvez seja o meu caso. Claro que a alimentação influencia, mas se for genético, talvez explique também o fato de eu ter, mesmo não tendo alimentação rica em proteína. Um pouquinho mais para frente eu vou dizer que, na realidade, eu acho que não é só a questão de proteína, porque a minha dieta hoje é praticamente só proteína e praticamente vírgula, né? Eu tô comendo outras coisas, mas assim, é predominantemente proteína e gordura, e meu ácido úrico caiu abaixo de 2007. Não sei como, nem porque, qual foi a mágica. Eu tenho algumas pistas, mas não tenho como ter certeza. Tá. Aí, resultado, essa dieta de Atkins, ela é muito boa para perder peso e é, para mim, uma boa dieta para uma transição, para uma alimentação diferenciada, porque ela te ajuda com alguns industrializados que faz você fugir dos carboidratos que engordam, né? Então, ela manda você botar adoçante, comer gelatina diet. É meio como uma necessidade que você tem de fazer a transição, né, do vício do açúcar para a isenção do açúcar. Só que é industrializado. É industrializado, né? Assim, a gente nunca sabe se presta. A gente vê a bula lá, diz que é bom, que é ruim, é diet, é light, é tanta informação perdida. A informação nutricional, eu questiono, eu fico assim meio que, será que isso é verdade, será que não é? Alguns dizem, um pouquinho de carboidrato, né? Ou menos de um, é difícil, a gente lê aquilo lá meio que parece grego. E quando eu cheguei no peso, mais ou menos que eu tô hoje, eu falei, bom, não vai dar para voltar, eu já tinha tomado algumas decisões, falei, não volto a comer pão, não volto a tomar refrigerante, porque pão me dá vazia, do ponto de vista de bem-estar, e era claramente uma coisa proibitiva desse tipo de dieta. Falei, bom, então, se eu cortando pão e outras coisas mais, eu perdi peso, se eu voltar a me alimentar das outras coisas e o pão eu cortar, de repente é uma coisa a menos que vai me fazer voltar a engordar. Porque minha preocupação nunca foi eu perder peso, porque com essa dieta você perde peso mesmo. Não tem a menor chance de ficar, é muito difícil a pessoa não perder peso. A questão é depois. Se você voltar a se alimentar do que se alimentava antes, naturalmente, se você não mudar a fórmula, aumentar o consumo de energia, você volta a engordar. E eu não queria mais voltar a engordar. Eu até brinquei, falei assim, eu não quero só perder peso, eu quero ficar magro. É diferente. Aí vem de novo a questão empírica, né? Novamente, nem eu nem você estamos aqui colocando regras para as pessoas, a gente não, estamos aqui trocando experiências. E o pouco que eu já observei, eu já vi casos de gente que faz a dieta Atkins, muda a dieta, eles perdem peso
E depois eles voltam à dieta anterior e recuperam o que eles perderam. Então, isso. Não sei se você conhece gente, né, também, né, nessa... Não, eu fiz isso também, duas tentativas frustradas com a mesma dieta. Outra dieta eu nunca tentei, a dieta de Atkins eu fiz, mas já fiz 15 dias, perdi peso, não fiquei magro, mas perdi peso, e voltei a engordar porque eu voltei à minha alimentação normal. Só que o tempo vai passando, a gente vai ficando mais velho, a gente vai já sentindo o peso da idade, falei, bom, eu preciso tomar uma atitude, mudar mesmo, não fazer só temporariamente e depois voltar ao meu estilo de vida anterior, porque assim, é mais um período que eu vou perder a chance de me manter no peso que seria o peso que me deixa bem, que me deixa saudável. E aí que entra a dieta que hoje já adotei para minha vida. Por isso eu digo que eu não chamo de regime, né? Eu chamo dieta no sentido da alimentação que eu como todo dia. O que você está fazendo hoje? Bom, vamos lá. Antes de mais nada, eu só quero avisar, assim, o meu perfil lipídico lá nos exames de sangue melhoraram, meu HDL disparou, ele já era bom, ele disparou, meu LDL caiu, triglicérides despencou, o ácido úrico, como eu já falei, também caiu. E uma coisa que eu não sei, eu vou até voltar aos meus exames anteriores, eu fiz um exame, no último exame eles fizeram a contagem de proteína C-reativa. E recentemente eu descobri que a proteína C-reativa é indicativo de inflamação. E a minha proteína C-reativa é virtualmente zero, é 0,001 ou 0,01, uma coisa assim. E pela contagem, quanto menos proteína C-reativa, menos inflamação ou menos a chance de você ter inflamação, que é um risco de problemas cardíacos. Que é outra parte da ideia, né, dessa própria dieta que eu adotei para mim. Qual é a ideia dessa dieta? A dieta, ela é basicamente, eu costumo dizer que é uma dieta de vegetariano, naturalista, com carne. É meio contraditória, mas assim, porque assim, o vegetariano, os vegetarianos que eu conheço, que comem, eles geralmente comem comida só comida natural, né? Eles não comem industrializado. Pelo menos os que são vegetarianos por consciência, né? Tem aqueles que são vegetarianos porque não gostam de carne e acabam adotando, mas aí comem um monte de derivado de grão, um monte de pão. Assim. Mas os vegetarianos que eu conheço comem geralmente salada e comida natural. Então, assim, a minha comida hoje é esse tipo de vegetal, a folha, os legumes, né? Hoje eu ainda evito batata, porque tem pouco tempo que eu perdi peso, porque batata tem muito amido. E carne, qualquer tipo de carne. Não processada, tá? Então, linguiça, por exemplo, eu não tenho comido. Eu como carne, frango, porco. Cortou o animal, botou na mesa, eu tô comendo. Sem problema nenhum. E assim, é 50. Hoje o meu prato é 50% salada variada. E o molho para salada? Você usa o molho industrializado ou não? Nada, eu não estou comendo nada industrializado, cortei completamente. O único industrializado que hoje eu consumo ainda, mas é porque eu ainda tenho ele no estoque aqui, que eu não diria que é industrializado, até porque a propaganda dele é de que é natural, que é o adoçante stevia só, que pelo menos o princípio é natural, é aquela planta lá que é meio doce e o pessoal coloca como adoçante. E eu ainda continuo com o stevia, porque o stevia não é doce, ele só quebra o amargo, por exemplo, do café, que eu gosto muito e tomo. Então, é só para quebrar esse amargo. Mas eu pretendo, inclusive, tirar o stevia, porque eu quero deixar a dieta sem industrializado nenhum. E duas coisas curiosas. Esse tipo de alimentação, pelo menos para mim, acontece de... Eu sempre gostei da ideia de só comer com fome. Para mim, essa coisa de comer de 3 em 3 horas não existe. Eu vejo o pessoal falando. Para começar, a minha formação é odontologia. Eu não pratico odontologia, mas eu tenho formação em odontologia. E uma das coisas que eu estudei sobre a questão da cárie era justamente que quando você tem uma quantidade de ácido na boca por muito tempo, é o que provoca a cárie, né? Então, assim, o momento ativo da cárie é logo depois que você come. As bactérias processam a alimentação e produzem o ácido que gera a cárie. De um tempo depois, eu não lembro exatamente qual, essa atividade bacteriana cai e você diminui a incidência da cárie.
Agora, eu fiquei imaginando, uma pessoa que se alimenta de carboidrato de 3 em 3 horas, ela não dá tempo nem da saliva remineralizar o dente, sabe? Ou seja, é uma indicação médica, nutricional, mas que vai contra a minha formação, né? Eu não vou. Porque é exatamente aquela questão que você estava falando do açúcar e do adoçante. Então alguém fala, não, o açúcar não é legal por causa disso. Aí você vai para o adoçante, daí você vai com outra questão. Mas será que o adoçante não vai me fazer, né, tal coisa? Exatamente. E aí você está falando também da questão da velocidade de nutrição. Tudo bem. Mas o que isso vai te trazer de efeitos nos seus dentes? Exatamente. A gente falou também da obesidade, né, do sobrepeso. E você fala, tudo bem, eu tenho uma série de riscos. Por outro lado, se eu não faço nada, eu tenho que fazer uma cirurgia da minha coluna. Então, eu acho que é fantástico isso que nós estamos fazendo. Eu conheço pouquíssimas iniciativas que fazem isso, que é discutir como um todo, né? E sem a pretensão de darmos um aconselhamento profissional, que isso não é possível pelo Skype, com um vídeo de internet, isso não é essa a ideia. Mas cada um de nós adquirir mais consciência. E a partir dessa consciência, sem falar, vou procurar a opinião de um médico, vou procurar a opinião de um dentista e vou procurar a opinião de um ortopedista. Baseado no que, né, nós encontrarmos isso juntos, aí encontro a solução mais ótima, que tem menos riscos e tem mais benefícios, né? Isso, exatamente. Fantástico. Então, assim, essa é uma dieta que ela se diferencia da diática porque ela não tem industrializado e ela se diferencia da de Dukan, sei lá como é que o pessoal chama, é que Dukan, ele... não sei se ele faz isso porque ele acredita, ele não acredita no que eu vou falar, ou se ele não faz isso para ser politicamente correto. Mas ele corta, ele, digamos assim, ele não incentiva o consumo de gordura saturada. Sim. Que é o grande detalhe do que eu falei, que é uma característica da minha alimentação hoje. Como eu só como quando eu estou com fome, tem dia que eu só como uma vez por dia. É mesmo? Porque assim, eu nunca tomei café da manhã, por exemplo. Eu tomo um café preto. Só. Tirando o adoçante, o café me parece ser uma bebida sem caloria, né? Ela não alimenta, é mais pela questão do hábito mesmo. Então eu almoço, e almoço um prato generoso, e eu não sinto fome muitas vezes até o dia seguinte, na hora do almoço. E o café eu tomo não pela fome, eu tomo pelo hábito mesmo. Então, eu não sinto fome, eu não fico parecendo esses celulares atuais que tem que estar o tempo todo na bateria. E quanto tempo que você faz isso, Cristiano? Bom, não é uma coisa consciente, eu só vou comer uma vez por dia. Sim. Depende do dia, né? Exatamente. Final de semana eu como mais, por exemplo, porque eu estou em casa, estou meio ocioso. Agora que eu comecei a fazer atividade física, eu comecei a sentir um pouco mais de fome, natural. Mas a nutricionista que me atendeu a última vez até tomou um susto, porque ela me pediu, o que é que você comeu ontem? Quando eu botei no papel, eu fiz, caramba, eu comi muito pouco ontem. E fui lembrar dos dias anteriores e realmente foi pouco. Mas é aquele pouco que me satisfez, sabe? Não, eu não fiquei fraco, não senti... Algumas pessoas dizem, você está anoréxico. Eu não estou anoréxico, eu tenho consciência absoluta do peso que eu quero chegar. Eu não tô com aquela coisa, não tô caquético, sabe? Tanto que eu já decidi, esse é o peso que eu vou ficar, mais ou menos, e vou treinar o meu corpo para poder tentar melhorar a postura e a coluna. Ou seja, eu não cheguei a ficar doente, como o pessoal pensou que achou que eu tava. Voltando à história da gordura. E é por isso que eu te passei, né? Não sei se a gente pode falar os nomes aqui, né? Tudo o site não, lá. É que, vamos encarar esse papo aqui. Não é um aconselhamento, como já falei várias vezes, mas acho que é importante, né, a gente esclarecer. É como se nós estivéssemos aqui um do lado do outro, tomando aí um suco, né, batendo papo, falando da vida. Ih, que botou 7, 8, 9, 8. Tem criança. Estamos aqui trocando uma ideia e como se quem estivesse assistindo o vídeo tivesse, né, a gente está aí sentado na frente da praia, uma outra pessoa veio, sentou e está acompanhando o papo conosco. Então, é tranquilo, compartilhe o que você achar que vale a pena. Pois é, então assim, quando eu senti a necessidade, falou, bom, esse estilo de alimentação eu vou manter,
Mas eu não vou ficar extremamente restrito no carboidrato como eu fiquei nos primeiros meses da dieta. E comecei e me deparei com essa dieta que o pessoal chama de dieta paleolítica, né? Ou dieta primal. Foi o que eu te passei o material para você dar uma estudada. Porque, na realidade, ela se diferencia da diática por dois grandes motivos. Uma é que ela não manda cortar todos os carboidratos. Ela incentiva que você coma esses carboidratos, dos carboidratos fibrosos, né? Vegetais folhosos, legumes. E incentiva, na verdade, orienta que você não deva comer industrializado. Por quê? Porque a ideia é tentar botar a nossa dieta o mais próximo dos nossos ancestrais. Por isso que ela chama de dieta dos nossos ancestrais. Por quê? Porque teve esse período todo evolutivo do ser humano que a gente não comia grão, não comia industrializado e, aparentemente, as pessoas não morriam de problemas cardiovasculares, não eram obesas. Alguém teve a ideia e falou, poxa, mas se deu certo essa dieta nessa época, tanto que a gente viveu antes desses últimos 10 mil anos bem, e ninguém, pelo menos aparentemente, pela arqueologia, não sei como é que chega a esse tipo de conclusão, ninguém tinha esse tipo de problema. A estatura era boa, as pessoas... Claro que tem que fazer uma diferenciação. Hoje a gente vive muito porque a gente tem saneamento básico e tal. E lá era tipo assim, matar ou morrer. E muita gente morria bem cedo. Mas pelas condições da selva, né? Das condições do mundo não, de não ser urbanizado. Então, mas assim, era a alimentação que dava certo. E essa alimentação tinha muita gordura saturada, que foi demonizada durante os últimos 50, 60 anos. E é engraçado como a coisa entrou na cabeça das pessoas. Quando eu falo, a minha dieta pode comer gordura, o pessoal, mas não faz mal? Eu fico achando engraçado, né? Porque o pessoal fala, toda dieta tem uma restrição. A minha dieta não tem restrição, é comida de verdade, como o Dr. Souto fala, né? Você come comida natural, planta, carne à vontade e você compete com quem está comendo pão, pizza, comida que sai da indústria, né? Óleo vegetal, né, que também é industrializado. Então, eu me sinto muito à vontade com essa dieta e me sinto também muito bem. Eu vejo gente falando assim, Cristiano, você está fazendo essa dieta, você está se sentindo bem, mas eu me sinto bem. Mas antes do que eu estou me sentindo ontem, eu também achava que me sentia bem. Só que você só vai poder experimentar perceber que você não se sente bem hoje se você se sentir melhor lá na frente. Você não tem como ter essa comparação. Eu tenho um amigo meu que fala assim, mas eu também me sinto bem. Eu falei, tá bom, você se sente bem, mas eu também me sentia bem, ou pelo menos eu achava que me sentia, mas eu me sinto melhor hoje. E por isso que eu não quero voltar a comer aquilo lá, né? Não fico sonolento depois do almoço mais como ficava, eu não tenho mais azia como eu tinha. Fora que veio junto também, veio a menos 32 quilos. Né? Pois é. Isso já dá uma diferença grande na vida da gente. Perdi o guarda-roupa todo, né? Isso é fato, não tem jeito. Mas então, é um prejuízo bom, é um prejuízo gostoso. Então, acho que tudo isso está ligado àquela ideia de consciência. Quer dizer, você menciona que faz esse almoço mais generoso. E aí, chega no horário do jantar, você não tem vontade de comer. Para muitas pessoas, isso é impensável. Fala, não, mas espera aí, o jantar é a hora que a família tá em volta da mesa e a minha avó faz macarronada. Se eu não como, ela fica triste. Tudo bem, eu posso ter tal benefício, mas eu tenho que fazer parte daquela dimensão social. Então nós falamos, isso. Por exemplo, só rapidamente nesse papo informal nosso, das costas, falamos aí do guarda-roupa, falamos da cara e tem também uma dimensão social. Então, tem uma série de consequências, né? Todas as escolhas que nós temos. Tem também um pouco de, como é que eu diria, assim, aquele aspecto que os adeptos, eu estou incluído nela, da teoria da precaução. Quer dizer, poxa, está todo mundo fazendo tal coisa. Tudo bem que todo mundo tem muitas pessoas reclamam hoje em dia de diferentes problemas, mas você está fazendo algo completamente diferente da maioria,
Então, as pessoas que criticam, elas ficam até incomodadas com o fato de você fazer algo diferente. Elas até podem apontar para você e falar, mas, Cristiano, você é uma bomba relógio, porque você está fazendo isso, vai saber o que vai acontecer daqui 5 anos contigo, daqui 10 anos, se estiver faltando isso ou aquilo. Né? Talvez você já tenha escutado alguma coisa nesse sentido. Então, já. Muitas vezes a gente não sabe, e sem saber a gente fica com medo, né? E evita fazer algo diferente. Então, tem todas essas questões, né? Eu me guio, porque assim, já me deparei com esse tipo de pergunta, e eu falo o seguinte, o que te assusta é a minha quantidade de gordura na minha alimentação. Qual o resultado prático de quem come muita gordura, se espera, né, dentro do senso comum, é o que? Um exame de sangue ruim, né, um perfil lipídico ruim. O meu perfil lipídico melhorou, eu não sei por que as pessoas continuam com medo. É porque faz muito sentido, você fala assim, vou comer aquela picanha, tem aquela gordura, opa, gordura, o que vai acontecer com a gordura? A gordura vai entrar aqui. No sangue, não é? Na veia, né? As pessoas têm impressão. Faz muito sentido, lógico, né? Mas se você não entende o processo digestivo e todo o que acontece efetivamente... Eu acho engraçado isso, porque assim, eu estava conversando com uma colega que ela falou assim, ah, por que você bebe muita água? Eu falei, eu bebo muita água, eu sempre bebi, com essa dieta eu passei a beber mais ainda. Não é uma coisa consciente, dá mais sede. Fora que eu moro em Brasília, Brasília é muito seca, então eu tenho que ficar bebendo água o tempo todo. Tanto que eu já bebi aqui umas 2 ou 3 vezes e já está esvaziando, vou ter que pegar água de novo daqui a pouco. Eu não vejo problema em beber muita água, assim, sabe? Se eu não estiver exagerando a ponto de explodir de tanto beber água, mas uma colega minha falou, mas você sabe que se beber demais... não era nem a quantidade, ela estava falando assim, se você beber muito por pouco tempo, né? Que ela disse que tinha visto na TV, que disse que se você bebe demais, mais lentamente, a água se distribui melhor pelo corpo. Eu fiz, tá, mas qual o sentido disso? Você acha, então, que lentamente ela vai se distribuir melhor como, assim... Como se tivesse uma via diferenciada, porque você bebe mais lento, sabe? A absorção da água, basicamente, é no intestino, assim? Claro, fez sentido para mim depois que eu falei, bom, faz sentido beber muita água. Se você pegar 2 litros, como o pessoal recomenda, né? Beber ao longo do dia esses 2 litros, ou se você beber os 2 litros de vez, provavelmente você vai precisar de outra água depois, porque você... Tem 2 litros de água que você não precisa exatamente nesse momento. Então, o organismo tem que filtrar mais rápido mesmo para jogar embora. Entendeu? Essa que seria a lógica. A alimentação é a mesma coisa. Quando entra no nosso estômago, ela não vai do jeito que entrou no seu estômago para a sua corrente sanguínea. O organismo digere aquilo e transforma para moléculas que o organismo vai aceitar como sendo uma coisa compatível com ele. Ou seja, você não come a carne cai na sua corrente sanguínea. Entendeu? O organismo digere isso. E é por isso que me convenceu essa questão, além do meu perfil lipídico, é que hoje ainda é uma coisa assim, que não está muito conhecida, mas já tem gente de peso apoiando essa ideia, que o problema dos problemas cardiovasculares não tem a ver com a alimentação diretamente, tem a ver com a inflamação do sistema circulatório. E eu vi uma comparação que eu achei espetacular. Durante as últimas décadas, a gente culpou a gordura, no caso o colesterol, porque ela estava lá presente no momento do coisa, como se a gente estivesse culpando o bombeiro por estar lá na hora do incêndio. Entendeu? O colesterol está lá porque ele ficou preso na descamação da veia, não porque ele que provocou aquele entupimento, sabe? Isso é um grande problema das pesquisas, né? Você entender a relação de causalidade ou não, né? Exatamente. O que acontece? Pelo que eu li, há uns 50 anos atrás, alguém pegou 20 e poucos países e fez uma correlação entre consumo de gordura e carne e problemas cardíacos. E me parece, não sei se foi desonesto o que ele fez, se ele estava com essa intenção, mas ele pegou 7 países que concordavam com o que ele estava pensando e colocou no estudo. E todo mundo começou a falar, pô, mas realmente comer carne com gordura mata no coração, então vamos parar de comer carne, ou diminuir a quantidade de carne, comer carne magra. Só que assim, desses 22 países, ele tirou 7, outros, se você quisesse provar o contrário, você pegava desses mesmos 22 e comprava justamente o contrário. Né? Mas muita gente, coincidentemente, porque realmente faz um pouco de sentido, você come gordura,
a gordura tá lá na hora que alguém morre do coração, para se impor, então é a gordura realmente que faz mal. É uma coisa que não é uma coisa difícil de você concluir, sim, logicamente. Para o leigo, principalmente. Então, eu acho que é por isso que esse mito ficou de forma assim, muito incrustado na mente da gente. E tem gente que faz essa dieta e tem medo também. Eu não tenho. Tem uma outra coisa relacionada a isso de indústria e tudo mais. Hoje no Brasil é muito comum você olhar embalagens de produtos escrito não contém gordura trans. Está bem grande isso, né? E até, 10 anos atrás, você não via esse tipo de informação nas embalagens. Quer dizer, as pessoas usavam gordura trans e... Só que quando você começa a discutir o papel da gordura trans e aparece na mídia e começa a surgir, né, na consciência coletiva, isso aqui não é bom, então, por um lado, você pensaria, uau, coitadas das indústrias, porque agora ele não vai mais conseguir vender aquele produto que é gordura trans e tudo mais. Bom, a indústria que não tem um empreendedorismo ativo, que não tem uma agilidade, uma inteligência de negócios, realmente as pessoas vão deixar de consumir aquele produto. Porém, a indústria que inova em pesquisa, principalmente inova em marketing, em comunicação, ela fala, opa, então é isso que as pessoas estão preocupadas? Então vamos criar uma nova linha de produtos e vamos botar lá, não contém gordura trans. E daí eles vão vender muito mais. Por que eu estou falando isso? Porque existe hoje toda uma linha de produtos diet, zero de gordura, não é? Então, por quê? Porque você identifica, isso é como a economia funciona, o básico, né, de economia. Se a demanda diminui para uma determinada linha, seja por pesquisa científica, seja por alguma maluquice coletiva. Estou nem falando que é nem científico, não é a questão hoje. Mas se a demanda diminui para uma linha de produtos e ela aumenta para outra, é natural que as empresas comecem a produzir aquilo migre, né? Porque a empresa tem que ter lucro. Então, se todo mundo quer comprar boné laranja, independentemente de boné laranja ser legal ou não, mas é isso que está vendendo, vamos produzir. E, lógico, tem padrões, né, que todos os órgãos sanitários, todas as associações de nutrição, etc., eles colocam uma série de limites. Mas, desde que você consiga produzir algo que entra, né, nas conformidades dos limites, e muitas vezes, infelizmente, né, não estou dizendo que é necessariamente o caso do Brasil, mas a gente já vê documentários, por exemplo, que nos Estados Unidos, as empresas que produzem alimentos, elas têm uma série de advogados, têm uma série de pessoas que fazem lobby no governo para que o governo aprove uma série de linhas, de produtos, etc. Então, tudo isso, estou dizendo para... Novamente, somos dois caras, não temos a menor pretensão de dar uma recomendação médica, falar isso é bom para você, isso não é bom. Nós estamos trocando experiências e mais importante de tudo, nós estamos trocando conhecimento. Então a gente tem que aprender a aprender as coisas, tem que aprender a se questionar algumas vezes. Não é porque quando você vai para o supermercado está todo lugar, zero de gordura, zero de gordura, zero de gordura. Ah, então faz mal. Porque o que é normal custa R$2,50. Aquele que é zero de gordura custa R$4. Nossa, é mais caro, deve ser melhor, né? Então, não é um tipo de raciocínio que ajuda a gente. Ao invés disso, é interessante nós consultarmos profissionais, estudarmos, lermos livros e trocar experiências, é o que a gente está fazendo aqui. Isso tudo ajuda a gente, né? Tem até uma coisa curiosa com essa questão de ser light, né? Que, assim, eu também não entendia muito até poucos meses atrás. Porque, assim, quando é light, normalmente eles tiram gordura e acrescentam mais carboidrato, açúcar. Emulsificante, né? Outros exatamente. Produtos que você não sabe nem de onde que vem. O que é um emulsificante? Da onde que vem isso? É feito exatamente. Do quê? Né? As pesquisas sobre essa questão de carboidrato fazendo correlação com obesidade ainda são, eu não diria que são novas. O próprio Dr. Souto fala que assim, há cento e poucos, algumas, mais de um século atrás, um médico francês já tinha orientado os pacientes deles a tirar pão, glúten da dieta e os pacientes dele emagreceram. Mas a curiosidade nessa história é que, e isso aí o Dr. Drauzio Varella falou recentemente numa palestra que eu assisti, ele falou o seguinte, nas últimas décadas, quanto mais se dizia tire a gordura da alimentação, mais a população engordou. Por quê? Porque não tem como você tirar a gordura e não botar carboidrato, porque ninguém vai querer comer
São dois tipos de macronutrientes que dão gosto à comida. A proteína em si praticamente não muda. Então, ou você tira o carboidrato e bota a gordura, ou você tira a gordura e bota o carboidrato. Por isso que algumas dessas dietas, como a de Zucan, que tira gordura e tira carboidrato, não, eu não faria, porque eu não dou conta de ficar comendo carne magra e tirar carboidrato a minha vida inteira. Então, naturalmente, eu vou ter que migrar para uma dieta mais equilibrada. E naturalmente vai ter mais carboidrato, eventualmente, em algum momento. Então, não dá. Eu optei, pelo que eu já estudei, de focar minha predominância da minha dieta em gordura e proteína. Claro, vai entrar muita fibra aí, junto com a fibra carboidrato, né, nas saladas e tal, mas eu vi recentemente, e é bem recentemente mesmo, uma proporção que disse que nem a dieta de Atkins é zero carboidrato, como diz ela. Não, zero carboidrato não existe. Zero. Exatamente. Porque, assim, o que você come permitido na primeira fase, que é a fase menos carboidrato que tem, 30% do que você permite comer, que não é proteína e carne, tem carboidrato. Ou seja, não é zero carboidrato. O pessoal fala, mas você vai ficar a vida inteira se privando de carboidrato. Você vai se privar do que não é comida, do que foi feito na indústria, sabe? Eu não vejo problema nisso. O pessoal fala, Cristiano, mas e aí você vai continuar? Eu vou, cara. Você não tem preocupação porque é comida. O ser humano sempre comeu isso. Eu me preocuparia se eu estivesse comendo pão, hoje com a cabeça que eu tenho. Porque aquilo não deu na árvore, não deu na raiz, não deu no chão. Eu quero uma coisa que a natureza produziu e me deu. Entendeu? Claro, tem um monte de coisa. Por exemplo, o gado, os animais não são criados na natureza. Tem alguma implicação sobre isso, principalmente na qualidade da gordura dele. Mas, de qualquer forma, é o mais próximo do que seria a dieta ideal para o ser humano. Sim. Porque é uma comparação que não é minha, mas eu acho muito interessante. O leão, a comida ideal para o leão é a carne. E ninguém questiona que o leão agora vai ter que comer uma comida mais equilibrada porque ele só come carne. Porque é a comida dele. A girafa se alimenta de mas peraí, qual que é a comida natural do homem? Será? Eu não sei, então, eu tenho minhas dúvidas. Então, com certeza pão não é, né? Aí que tá, esse ponto é muito interessante. Deixa eu até fazer um jabá aqui, aproveitar e amarrar com um assunto que a gente tem num outro curso nosso. Você fez o Produtividade Ninja, né? Eu tô fazendo. Tá gostando? Eu tô assim meio parado, mas eu tô adorando. Assim, até onde eu fui, eu adorei. Bacana. E como eu te falei no e-mail, né? Assim, uma parte do start, assim, caia na real, Cristiano, foi nos primeiros vídeos, quando você fala que você tem que se preocupar com sua alimentação também. Sim. E com seu bem-estar. As raízes do Nato Gold, né, já tinham sido plantadas. Exatamente. Eu tenho que mudar isso. E em parte também foi nesse vídeo. Porque eu me lembro quando assisti, eu fiquei em casa, você falava alguma coisa sobre respiração, acordar, respirar fundo e tal. Fiquei tentando praticar isso, mas a dieta eu preciso resolver também. Porque ela não tá me fazendo bem, porque senão não estaria boa. Que legal. E aí eu... Foi quando eu tomei a atitude. Mas o que eu queria te falar é de um outro curso nosso, que é um curso de educação financeira, curso de enriquecimento, a classe alta. E um dos pontos que eu trago, tem um livro muito interessante, chama Semente de Pandora. E ele diz que a agricultura, que mudou muito a vida do homem, porque o homem era nômade e tal, ele falou, puxa, se eu coloco a semente aqui, dá uma árvore e eu como os frutos, então eu não preciso ficar indo de um lugar para outro, se eu ponho um monte de árvore, de coisas legais, eu ponho umas cabaninhas e dá para morar aqui perto, dentro da caverna, nesse ponto aqui que é legal. Muito bem, só que isso causa uma série de transformações no modo como o ser humano se organiza, né? Então, se isso. Antes ele tinha que caminhar muito de uma região para outra e enfrentar uma série de problemas, hoje não, hoje ele fica mais num determinado ambiente e ele tem outros tipos de problemas também, né? E aí uma das teorias o ritmo de evolução da sociedade ele é muito mais intenso do que o ritmo de evoluções genéticas. E eu já vi, comecei a estudar um pouquinho da dieta paleolítica e também vi algumas críticas da dieta paleolítica, que as pessoas dizem o seguinte, muito bom, então, quer dizer, se geneticamente demora milhões de anos para o ser humano se modificar as estruturas, o que ele pode absorver de nutrientes e não, e em alguns meses,
você inventa um doce novo, então tem todo mundo chupar pirulito, não sei, 200, 300 anos, só que agora tem um outro pirulito que tem um farelinho, que ele pipoca, não sei se você já viu, tem um negócio que, eu já vi, que estoura na tua boca. Da onde, que é isso? É um açúcar, né? É um tipo açúcar, de açúcar, deve ter, né? Não sei, um sorrisal, não sei como é que aquilo é feito. Mas enfim, eles inventaram um negócio que é novo, né? Mas será que o corpo ele está preparado para absorver aquele novo tipo de componente? Porque você vai falar, não, às vezes é açúcar, tudo bem. Mas e se for um outro tipo de comida, né? Que a gente não... Um marshmallow, um negócio que você não sabe nem do que é feito aquilo. Aí a teoria é mais ou menos o seguinte, olha, o organismo não evolui tão rápido, então tem coisas novas que a gente está criando, né, pelo nosso engenho e arte, mas não necessariamente cai bem na configuração atual do organismo. Então você pode ter alguns problemas. E até mesmo o modo como nós lidamos com o dinheiro, o consumo e o dinheiro, também são invenções muito novas, né? Então por isso que você dá um 13º salário para alguém e você se pergunta para o teu amigo, fala, e aí, você vai comprar o quê? Vai gastar onde? Né? Por quê? Porque nós, o nosso jeito de ser ainda continua sendo de um mundo de escassez. Então, quer dizer, se você tem algum recurso, você tem que consumir aquele recurso, seja ele dinheiro ou comida, o mais rápido possível, porque amanhã pode não ter, porque pode vir um inimigo e roubar, e né, um bicho comer. Então, você tem que se empanturrar. Então, hoje, apesar de não existir escassez de alimento, nós ainda continuamos com as funções de armazenamento na forma de gordura, que não precisaria, né? Porque você, a qualquer momento, você vai para a esquina e compra uma comida e tal. Não é nada exatamente muito complicado. Então, tem gente que fala assim, não, mas essa ideia do paleolítico, ela não é tão apropriada, porque algumas mudanças, por exemplo, os olhos azuis, eles surgiram há alguns mil anos atrás. Então, quer dizer, da mesma forma, tem outros tipos de evoluções que continuam acontecendo com o ser humano, que a partir do momento que algum cara inventou, lá na época do Jesus, não sei, pão, então de lá para cá as pessoas começaram a se habituar a comer pão. Se você tira o pão, a pessoa passa mal. Algumas coisas da alimentação realmente houve mudança. Isso não foi, foi até o Dr. José Souto que falou no hangout que eu vi dele. Por exemplo, a intolerância à lactose que isso, os orientais né, têm é um caso desse, entendeu? Naturalmente, e é uma coisa que eu sempre questionei, nós, os seres humanos, consumimos leite de vaca, basicamente. Tem de cabra também, mas predominantemente de vaca. Mas a maioria das pessoas que eu conheço, teve uns dois ou três doidos que disseram que provam e beberam de copo o leite materno. Mas até uma determinada idade você ainda aguenta. Eu não consigo me imaginar bebendo leite materno. Eu acho que só de ver já me dá nojo, sabe? Eu falo assim, pô, eu não bebo leite da minha própria espécie, mas eu aprendi a beber o leite de vaca como se fosse a coisa mais natural do mundo. Sabe? Eu acho estranho. Eu acho estranho, porque assim, do que eu estudei sobre isso, a gente não tem naturalmente, evolutivamente, as enzimas para a lactose, né? Por isso que um monte de gente tem intolerância à lactose. E intolerância visível, né? Com sinais visíveis. Eu tenho uma impressão que quase ninguém tem tolerância à lactose, só que alguns casos não são visíveis, não são perceptíveis clinicamente. Ou então você tem alguma coisa e acha que é normal, que todo mundo tem e ninguém atribui. Aí, de novo, né, aquela questão de qual que é a imagem que você tem a respeito de determinados comportamentos e determinados alimentos. O que você vê no comercial da margarina, que também é um outro assunto que dá muito pano para... Você vê a família feliz, a família saudável, isso, comendo a margarina. O que você vê no comercial de leite? A menina magrinha tomando leite, o cara, né, o menino que toma vai para a escola. Não sei até que ponto que você pode atribuir aquele comportamento, aquele estado de ser ao leite. Mas eu sei que o cara que faz o marketing, com certeza, ele tem o ok do chefinho, né? O marketing é sensacional. E quando a gente é adulto, parece que a gente fica mais propenso ao marketing, assim, a cair nesse coisa do que quando você é criança. Por exemplo, essa semana minha filha me perguntou, pai, por que toda propaganda de carro é no deserto? Falei pra minha filha, se for no meio de uma cidade, ninguém compra carro. Sempre assim, porque vai estar sempre engarrafado. Então, assim, mas quando a gente é adulto, a gente vê aquilo lá e a gente fica emocionado, achando que a gente vai andar 200 km por hora com aquele carrão que estão anunciando. Então, assim,
A comida na indústria, na propaganda é a mesma coisa. E as pessoas têm dificuldade até de perceber o que é a comida de verdade, né? O que é a comida que sai da natureza para a gente comer. O que é que é o lance dessa coisa? Eu achei, por exemplo, a explicação, e eu vou pegar a explicação dele e vou falar aqui, de José Souto. Ele falou assim, hoje o homem, do jeito que ele é, tem aproximadamente 200 mil anos, evolutivamente falando. Claro, não com o que a gente tem hoje de vestimenta, mas assim, fisiologicamente, nós temos 200 mil anos sobre a Terra. E há 10 mil anos a gente se alimenta de grãos, aproximadamente. Foi quando começou o crescente fértil lá, bem no tempo... Ou seja, 5%, não é nem 5%. Pois é, do ponto de vista de tempo, ele reduz isso para um ano. Ele falou, a gente não tem, a gente tem dificuldade de perceber essa dimensão de tempo, ele reduziu para um ano. Ele falou, dentro de um ano, se fosse esses 200 mil anos, 200 a 250 mil anos do ser humano como ele é hoje, a gente só estaria se alimentando de grão há um dia e meio. E a um turno do último dia, a gente estaria se alimentando de alimento derivado de grão processado. O que é pior ainda, né? Que ele até brinca e fala assim, a cocaína, a folha da coca é mastigada pelos povos, acho que é, não sei exatamente qual são, e ele não faz mal para eles, mas a coca processada, virada pó, ela faz muito mal. Ou seja, se o grão já faz mal por si só, porque tem toxinas do grão, e ele dá uma explicação evolutiva para isso, imagine o grão processado, que vira só praticamente amido, sabe? Então, assim, se você fala comer grão não faz mal, eu particularmente cortei grão, me sinto muito bem, eu não como grão. Já há um ano não como, quase. Mas a pessoa fala, eu não consigo viver sem arroz. Sabe, se a pessoa não tiver nenhum problema, não for gorda, e não passar a engordar, não ter a compulsividade da alimentação por causa do arroz, come arroz, sabe, não tem problema nenhum. Eu vi um texto uma vez, era um texto meio de autoajuda, num blog de um cara que faz a dieta paleolítica, que ele disse assim, ó, não coma grão, porque quem come grão é presa, não é predador. Ele brinca assim, até as aves, as que não comem grãos são as que atacam, que são predadores. Ou seja, ele falou, você tem que viver como um predador, e como um predador você não pode comer grão. Eu achei, era uma brincadeira, eu achei curiosa. É, isso é controverso pra chuchu, hein? Eu ainda não encontrei nenhum bicho que seja predador e come grão. Pode ser que tenha, mas eu não consegui lembrar de nenhum. Porque assim, eu procurei, as aves comem grão, beleza. Só que, por exemplo, o urubu não come, ele não come grão. Águia... Então, são as aves de rapina, né? Eu tomo muito cuidado, Cristiano, para respeitar todas as escolhas de todas as pessoas, todas as filosofias, sabe? Acho super importante. Você quer respeitar, ser respeitado, você também tem que respeitar, né? Claro. Os dos outros. E na época que eu filmei o vídeo comentando da dieta do Khan, a gente fala, né, da proteína, né, da carne, etc. E muitos amigos me mandaram e-mails super construtivos, muito respeitosos, falando, mas, olha, eu acho que não é por aí, porque nós temos que parar de matar animais, temos que, né, seguir um caminho diferente, porque esse caminho não está certo e tal. Então, eu acho que é uma posição, e o que você acabou de falar é meio que um outro posto bem radical também. Não, temos muito o que aprender, é né? Eu não diria que é radical. Assim, eu também tenho alguns amigos no meu Facebook que são vegetarianos. Né? Eles ficam loucos da muito... vida escutando o que você acabou porque, de assim, falar, né? Mais do que vegetariano, é o vegano. O vegano, ele não quer... Não, ele não quer só não comer carne. Ele quer que ninguém mais coma. Ele quer tirar o direito da gente comer carne. O que eu acho que não é o meu caso, assim. Eu não quero que a partir de amanhã não tenha mais agricultura, sabe? Eu pessoalmente, tomei a decisão de não comer grão, entendeu? Tem outras aplicações para o grão. Não precisa ser na minha dieta. Simples assim. Por isso que eu digo que eu não sou radical. Eu radicalizei porque fez bem para mim, mas eu não quero que todo mundo adote isso. Tá bom. Não, entendo perfeitamente. Você estava seguindo um certo caminho, que é o caminho que a maior parte das pessoas segue, né? Come aquele pãozinho com manteiga de manhã, família feliz. E isso estava te causando um mal terrível. E você fez mudanças de escolha. E hoje você está muito mais feliz, tá? Né? E de acordo com os exames orientados pelo seu médico, que você mediu tudo isso que você falou, né? Triglicéridos, colesterol, etc.
parece que está tudo muito melhor do que já foi um dia, né? Sim, certamente. Eu entendo perfeitamente. Assim, a questão da tem uma comparação que eu vi que eu achei sensacional. Assim, o que foi bom para a espécie, no caso, para o ser humano, na agricultura, não é necessariamente bom para o indivíduo. Sim, a agricultura, a agricultura trouxe a possibilidade de pessoas se diferenciarem nas suas profissões. Não era todo mundo um caçador que ficava catando coisas na natureza para se alimentar. Ou seja, as pessoas começaram a, sei lá, pensar mais, criar mais. E aí, claro, a gente tem todos os desdobramentos disso, né? A gente tem arte, tem um sem número de coisas que a gente pode citar aqui que veio decorrente dessa fixação do homem, né? O homem parou de perder tempo procurando se alimentar e começou a fazer coisas que não tem nada a ver com sobrevivência. Aparentemente, pelo menos pelo que eu estudei, não foi bom para o ser humano se alimentar de grãos. Por isso que eu tomei particularmente essa decisão. E aí alguém falou assim, mas você vai querer acabar a agricultura? Eu falei, de jeito nenhum. Assim como a informática, o TI, para o ser humano foi excepcional, individualmente é um problema. Tem gente com problemas articulares, sedentarismo. Ponto muito interessante esse, hein? Ou seja, a informática é boa, eu não quero acabar com a informática. Agora a gente tem que ter consciência de que a informática ela traz consequências para o indivíduo. Hoje ninguém trabalha se não estiver na frente de um computador. Aí ficar 9 horas na frente de um computador, 8 horas na frente de um computador, isso não é natural, sabe? Isso não é uma coisa que faz bem para o organismo, entendeu? Olha que papo louco esse. A gente começou falando da somente de dois aspectos, né? Do teu problema de coluna e a questão da obesidade, né? De você ter que perder peso. E daí começamos a falar de outros aspectos, né? Aspecto social, das roupas, da carne. E agora estamos falando de questões ainda maiores, né? Quer dizer, tudo bem, para uma sociedade, peraí, o povo tem que comer alguma coisa. Você não vai conseguir alimentar todo mundo com animais. Você tem que plantar. E aí tem diferentes sociedades que tiveram diferentes tipos de plantio, cada uma com consequências diferentes. Você tem povos asiáticos que plantaram arroz, e até tem pessoas, pesquisadores que acreditam que o fato da pessoa plantar arroz, que é um plantio que envolve um cuidado manual, de você ficar sempre, né, mexendo, isso meio que deixou alguns povos mais compreensivos, com mais paciência. Não sei, é uma teoria. E dizem, que o povo, não sei se era asteca, que plantava, o pessoal que, né, que tá na região do México, plantava muito milho. E o milho é muito fácil, que você tá com o milho vai e cresce. Então, isso sobrava muito tempo, o povo conseguia comer o milho, tinha energia e se tornaram povos mais, assim, bélicos, porque eles tinham mais tempo livre e saíam atacando outras regiões e dominando, criando aqueles impérios. Então, assim, é realmente interessante. Não necessariamente é melhor para a pessoa comer milho, comer arroz, comer outra coisa, mas o povo, enquanto civilização, tem diferentes desdobramentos, né? Muito interessante. Eu achei essa comparação sensacional, e a comparação do computador, da informática, é minha, porque o pessoal tem dificuldade de acreditar, porque assim, 10 mil anos é muito tempo, mesmo que não seja os 200 mil anos, a gente imaginar que realmente tudo que a gente tem hoje, lá no iniciozinho lá, a gente pode atribuir ao fato de a gente ter se fixado no solo. Assim, a gente não precisa mais agora andar 10 quilômetros por dia para, às vezes, voltar sem comer, sabe? Porque a gente não encontrou alguma coisa para caçar, sabe? A comida realmente não era fácil de conseguir. E é por isso que eu entro. Você falou uma coisa que eu achei engraçado. É claro que isso é uma viagem, uma teoria minha, mas baseado na minha experiência de que eu como menos vezes ao longo do dia, eu sinto menos fome, o pessoal fala assim, se as pessoas começarem a comer muita carne, não vai ter carne para todo mundo. Só que eu acho assim, a carne, a comida rica em proteína e gordura, ela não precisa de grande quantidade para se satisfazer, sabe? Então, de repente, a gente come muito, a gente tem esse pensamento de que come muito, porque a gente está compulsivo com relação à alimentação. Como eu só como com fome, claro que socialmente, de vez em quando, eu como um ovo de noite, sabe? Eu como um ovo enquanto a família está comendo pão, eventualmente eu como ovo. Porque o ovo eu consigo comer sem estar com fome e não traz grandes problemas para mim. Aliás, eu acho que não traz nenhum problema. Eu já vi alguém dizendo que
O ovo é o alimento mais saudável que existe, porque lá dentro dele tem toda a receita para fazer um pinto. E eu acho que é verdade, entendeu? Tem um pouco de carboidrato, tem, sabe? É perfeito, assim. É a fórmula perfeita para fazer um pinto. Né? Eu achei engraçada essa comparação. Mas, assim, sabe? Apesar do ovo, algumas décadas atrás, o pessoal dizia que só pode comer 2 por semana. Eu sei de gente que come 3 por dia e não faz mal nenhum. Assim, não tem nenhuma consequência laboratorial nas próprias saúde da pessoa com relação ao ovo. É claro que, como você falou, né, esse papo é informal, ninguém está mandando comer mais isso ou mais aquilo, até porque é uma coisa que eu acho importante, que eu falo para todo mundo. Com relação a essa minha dieta, ela só teve esse reflexo no meu perfil lipídico porque eu cortei carboidrato, sabe? E isso é uma coisa que o próprio Atkins deixou claro no livro dele. A alimentação para rica em gordura, para quem tem uma alimentação rica em carboidrato, pode sim gerar problema. Porque, na realidade, a gordura, para mim, faz parte do meu combustível de energia, sabe? A pessoa que se alimenta de gordura e carboidrato, ela não usa essa gordura. Ela usa o carboidrato como energia, entendeu? Então, assim, aí já é uma viagem minha. Se você não usa a gordura para energia, ela vai sobrar no seu organismo, entendeu? No meu caso, não sobra, porque, assim, quando acaba um pouquinho de carboidrato da minha alimentação, da salada e tal, o organismo já muda o sistema metabólico e metaboliza a gordura, sabe? Então, assim, eu não fico com gordura sobrando lá, eu uso ela. Então, assim, isso é uma coisa que o próprio Atkins alertou no livro dele, que eu li, que ele falou que esse tipo de alimentação com riqueza de gordura, que ele era um que dizia pode comer bacon, ovo no café da manhã que não mata. E aí muita gente fala assim, como não mata? A gente sabe que gordura faz mal, entendeu? E por isso que ela foi muito criticada, essa ideia. Mas ele sabia que se a pessoa comesse gordura, ela não ia comer muito. Tanto que o que pode comer, você pode comer à vontade. O comer à vontade não é comer até explodir. Eu não conheço ninguém que consiga comer 5 ovos. Mas eu conheço gente que come 5 pães, entendeu? Sim. Então, ovo sacia rápido. Ninguém come 5 ovos, eu quero mais... Sabe, você come e sente vontade. Parece que o mecanismo de saciedade para a proteína e para a gordura, o organismo já está preparado para isso. Né? O carboidrato não, talvez porque tem realmente evolutivamente muito pouco tempo que o organismo se alimenta desse tipo, predominantemente desse tipo de alimentação. Então a gente não tem... quantas vezes... Hoje eu não sinto mais, até difícil eu criar um exemplo, mas quantas vezes você acabou de comer, estava de barriga cheia, mas o bolo, a sobremesa você não dispensa, sabe? Por quê? Porque doce não cai demais. Você come até tá quase vomitando. E eu era assim com relação ao açúcar. Enquanto tinha comida, eu ia comendo até já tá quase tá devolvendo a comida. Eu falei, pô, tem alguma coisa errada nisso. Já a carne, não. A carne e a gordura, você come e já você fala, tá bom, sabe? Eu não fico com fome depois de comer carne. Então, eu acho que até sobre esse aspecto de dizer, não vai dar carne para todo mundo, talvez não proceda por causa disso, né? Você não come tanta carne quanto você come carboidrato, sabe? Entendi. Cristiano, o papo está muito bom. Dá para a gente ficar horas e horas falando, porque eu sou muito curioso por esse assunto e estou vendo que você também é. Para a turma que vai acompanhar o papo, eu acho que a gente pode amarrar. Quem sabe marcamos outras conversas. Tenho certeza absoluta que tem gente assistindo esse vídeo, que tem opiniões também, que tem experiências para compartilhar. Tem médicos que têm também uma opinião bastante clínica, bastante cheia de autoridade, né, profissional, para nos dar recomendações. Deve ter pessoas também de órgãos reguladores que podem esclarecer um pouco mais como é que os padrões de alimentação... Não é qualquer alimento que o cara inventa qualquer coisa e sai vendendo para o mercado. Tem que ter um controle de qualidade. Então, todas essas pessoas que quiserem contribuir para que a gente, todo mundo aqui, possa aprender mais coisas no projeto NatuGood, será muito bem-vindo. Por favor, me mande e-mail, fala, aceite, quero marcar um bate-papo contigo, vamos gravar aí e ajudar as pessoas. Eu acredito muito nessa, não é nem teoria, nessa filosofia de vida que é com conhecimento que a gente tem melhores escolhas, melhor qualidade de vida. Então tem que ter bom conhecimento e só tem conhecimento conversando, não
não assumindo ao pé da letra tudo que eu falei, tudo que você falou, falar, ah, então os dois caras falaram na internet, vou fazer igual. Não, que pense por conta própria, né? Que tenha um bom aconselhamento, tenha uma boa estrutura, faça seus testes, faça seu acompanhamento, e isso tudo é conhecimento, né? Experiência de vida, e você vai ter melhores resultados. Então, em nome de todos os nossos amigos, te agradeço muito. Se você quiser deixar uma palavra final para quem estiver vendo o vídeo, eu acho que é bem bacana para a gente fechar. Não, eu acho que... Não, eu acho que você já falou tudo, não tem muito o que acrescentar. E eu também já falei demais, se deixar eu não paro. E me coloco à disposição para se você precisar conversar de novo. Eu vou fazer o seguinte, para também o pessoal não ficar te atolando de e-mail e tal, nem, né, acho que a proposta, você tem outras atividades, etc. Eu vou colocar esse vídeo, embaixo do vídeo eu vou colocar um link, e as pessoas clicando no link, tá, eu vou botar o mesmo vídeo no nosso, na nossa comunidade, no nosso fórum. Geralmente eu não gosto de comentário de YouTube, porque eu não acho que é uma ferramenta boa para acompanhar a discussão. Eu acho que o YouTube geralmente tem, como regra geral, como enquanto plataforma, pelo menos hoje, os comentários não são de boa qualidade, a discussão não é muito boa. Mas se a gente fecha os comentários do YouTube e coloca esse vídeo dentro da comunidade, onde as pessoas são reconhecidas pelo nome, pelo e-mail e tal, então a tendência, né, da troca é ser uma troca com mais respeito, com mais profundidade. Então a gente vai deixar os comentários na área do fórum da comunidade. Tranquilo. Eu vou mandar o link depois aí. Aliás, já estou mandando. Assim que terminar a transmissão, eu vou te passar. Aliás, eu estou muito... Com as minhas fotos. Eu escutei. Ah, tá. Me manda sim. E eu estou muito feliz aí com tudo que você compartilhou do Dr. Souto. Tenho escutado muitas boas referências do trabalho dele. Vou ver até se eu consigo convidá-lo, né? Será uma grande honra também trocar umas ideias com ele. Tranquilo. Valeu. Abraço forte. Valeu, Edson. Um abraço. Tchau. Tchau.